dia ontem manhas. Para ser 3 dias é manhoso. E este que eu estou. Faz 3 dias, mas é mais suporte que 3 dias. Olha, aquela merda tem um plástico grosso, aquele que eu estou a montar, oh Nuno, foda-se, o papel. O Outlaw. Foda-se, tu não brinques, meu. Não, nem olhei, só olhei para o outro. Mas dito já, é fodido montar aquela merda. Puta que pariu, dá trabalho. Que é? Olha, vou aterrar, esse motor, deixa de estar, não. Sem sustentação nenhuma.